Bienvenidas, meninas, meninos y otros. Que vamos. Aê, né? Trânsitozinho já essa hora, pô. Complicado, hein? Tô louco. Celular. Aí é mais difícil. Setinha ligada para a esquerda. Tudo travado. Caminhãozinho. Rapaz, o que que tá acontecendo por aqui hoje? Tá chegando, hein? Ostra Cycle 2015. Mega encontro de motos aqui em Rio das Ostras. Pra quem tá pensando em vir pra cá, ontem tava no Hangout. E aí tava perguntando da cidade, a gente tem como vir de carro pra cá pra participar do evento, que nem todo mundo tem moto, mas gosta de moto. Desculpa, tosse. Quem quiser vir de carro pra participar, pode vir também. O evento acontece num local, vamos dizer que é um bairro residencial. Cara, que trânsito enrolado hoje, hein? Para parar carro, pode vir tranquilo. O evento tem até uns vídeos aí no meu canal do evento do ano passado. Se quiser dar uma olhada lá, dá para ter uma ideia da infraestrutura que fica montada. Vale a pena. Eu com certeza estarei lá. Já sei de alguns motos filmadores que estarão também. E tem aí umas
umas figuras que muita gente conhece. Tem um canal no YouTube aí com 4 mil seguidores. Esse pessoal, não vou falar o nome não, mas a turma tá aí se organizando pra vir também. Vamos ver, tomara que dê tudo certo. A gente faz uma bagunça lá. Eu vou deixar na descrição do vídeo o link para a página oficial do evento lá. Tem lá informações, como chegar, mas é tudo muito fácil. Então, quem quiser chegar no evento aí, pode vir que é certeza de uma bela festa aí pra gente bater aquele papo. Certo? Qualquer dúvida que tiver aí sobre o evento, sobre a cidade, quiser colocar pergunta aí no comentário, a gente vai com o maior prazer responder para vocês. Certo? Aproveita e dá aquele joinha aí no vídeo para ajudar o canal. Dá uma passada lá na fanpage do Vale 11 Oficial também. Dá uma olhada nas fotos lá, nos vídeos. E é isso aí. Demais. Valeu. Até o próximo vídeo. Abraço.